2020 e nós vamos ter aula de natureza e sociedade. Muito bem. Ontem nós já começamos a falar a respeito de um assunto muito importante sobre natureza e sociedade e hoje também vamos falar sobre matemática, porque alguns pais tiveram problemas com a impressão de algumas folhas e é por isso que nós deixamos essa aula para hoje. Então nós vamos ter duas aulas de diferentes assuntos hoje? Isso mesmo. Nossa primeira aula vai ser sobre natureza e sociedade e a nossa segunda aula vai ser sobre matemática. Combinado? Vamos para a primeira aula, que é sobre natureza e sociedade? Muito bem. A professora sempre diz que em natureza e sociedade nós precisamos aprender a viver bem com o meio ambiente e com as pessoas, a sociedade, certo? E dentro da nossa sociedade existem algumas regras. E o que são essas regras, professoras? É tudo aquilo que as pessoas colocam para um bom convívio em sociedade. E uma delas são regras de trânsito. Dentro da nossa cidade existem ruas, avenidas, estradas, tudo isso passam carros, caminhões que tem a ver com meios de transporte que nós já conversamos, lembra? Isso mesmo, tenta puxar aí na memória. Os aéreos, terrestres e aquáticos, muito bem. E lá nas ruas existem coisas que nos ajudam a atravessar com segurança, ajuda o motorista a dirigir com segurança também, certo? Pilotar com segurança. E uma das coisas que auxiliam demais e evitam, muito bem, evita o quê? Acidentes. O que evita acidentes nas ruas são semáforos. Porque quando fecha, o carro sabe que tem que parar. Quando aparece o sinal amarelo, ele sabe que ele tem diminuir a velocidade, atenção. E o verde, ele pode ir. Então isso vai servir para que os motoristas prestem bastante atenção e não ocorra alguns acidentes, combinado? E olha só, não é só isso. Existem os semáforos de carro que são vermelho, que quer dizer pare. Amarelo, que quer dizer atenção. Verde, que quer dizer siga. Muito bem, esses são os de carros. E esses dois aqui, pequenininho que a professora colocou, são os de pedestres. Quando os carros estão passando, as pessoas não podem atravessar na frente dos carros. Podem? Não. E quando as pessoas estão atravessando, os carros podem passar? Não, também. Então é por isso que nós estamos aprendendo agora, nesse momento, o semáforo de carros e o semáforo de pessoas. O de pessoas, de pedestre, tem duas cores, verde e vermelha. Isso mesmo, verde e vermelha. Verde, pode atravessar. Vermelho, para, não atravessa. Muito bem. E o de carro? Vermelho, parou. Amarelo, atenção, anda devagarzinho. E o verde? Pode dirigir livremente. Muito bem. E é isso que nós estamos aprendendo a respeito de semáforo e como atravessar a rua. Lembra de uma musiquinha? Olha, tem que parar, olhar o sinal, olhar para um lado e para o outro. Tem que esperar, fechar o sinal para atravessar. Muito bem! E agora vamos para a nossa segunda aula. Isso mesmo, mas antes, vocês vão fazer essa atividade no livro. Olha só, a atividade da página 75, que está falando exatamente do semáforo de pedestre. Olha só, parado, o bonequinho está parado. Então, que cor que nós vamos pintar? Vermelho. E o bonequinho que está andando, está com a perninha aberta. Que cor que nós vamos pintar? Verde. Muito bem. Então é isso que vocês vão fazer, combinado? E olha só, para atravessar, precisamos estar também na faixa de pedestre, ok? Tudo isso a gente vai ver, tá bom? Na próxima aula.
E olha só o que nós vamos aprender na segunda aula. Deixa eu apagar aqui. Vou deixar esse semáforo, tá bom, gente? Vou apagar aqui, porque agora vai ser aula de matemática. Deixa eu escrever aqui matemática. Isso aí, galera, aula de matemática. E essa aula de matemática nós vamos aprender os números, certo? Vamos relembrar com a Pro. Sobe de ladinho, desce. 1. Faz uma curvinha, escorrega. 2. Uma curvinha, outra curvinha. 3. Desce, vira, fica de pé. 4. Desce, faz uma barriga, coloca um chapéu. 5. Faz uma curvinha, entra. 6. Vira, desce. 7. Bolinha em cima, bolinha embaixo. 8. Bolinha, desceu. 9. Sobe de ladinho, desce, faz uma bolinha. Número 10. Junto com a Pro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos lá, mais uma vez. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E o número que nós vamos aprender hoje é o número 6. Olha como se faz o número 6. Pai, finge que vai fazer uma bolinha, mas entra. Olha que fácil. De novo a professora vai mostrar, ó. Deixa eu apagar aqui para vocês conseguirem enxergar a professora fazendo o número 6. Finge que vai fazer uma bolinha, mas entra. Número 6. E é essa atividade que a Pro tá colocando aqui do lado que vocês vão fazer. Tá vendo só? Cobrindo os 2 pontilhados. Essa atividade agora. Depois essa daqui para treinar bastante a escrita do número 6. E depois fazer o número 6 livremente. Combinado? Um beijo, fiquem com Deus e tchauzinho!